Como um trem muda de via? Na ferrovia nós temos o AMV, o aparelho de mudança de via. O AMV é composto por jacaré, trilhos de ligação e as agulhas. As agulhas são o que define a direção que o trem irá tomar. Yes, science! Inclusive, neste momento, estamos instalando 6 novos AMVs na região de entrada do Abrigo Luz.